Oi, meninas! Fala você! O que a gente veio fazer aqui? A gente veio mostrar como veio a penteadeira e o papel de parede. Também, né? É. Então quem quiser assistir, vem com a gente. Vem com a gente. Ficou bom, né? É, ficou bom. Oi, gente. Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês a colocação do papel de parede e da minha penteadeira. Tô super feliz porque, enfim, finalmente ficou pronto. Então espero que vocês curtam o vídeo. Finalmente minha penteadeira ficou pronta! Estou aqui soltando fogos de alegria porque eu esperei muito por esse momento. Esse momento chegou e eu resolvi mostrar pra vocês. Então, hoje o marceneiro veio instalar. Depois de 10 semanas que eu encomendei, ele me falou que era de 4 a 6 semanas, só que ele levou 10 semanas pra me entregar. E ainda veio com o vidro errado que vai ter que trocar. Pois é, essas coisas acontecem, né? Faz um bom tempo já que eu coloquei esse papel de parede, só que eu achei que a penteadeira viria na semana seguinte e acabou atrasando, mas hoje chegou e eu tô feliz. Desse lado aqui eu pretendo colocar um computador ou um laptop, e aqui tem uma gaveta que eu já fiz sobre medida pra caber, tipo, uma base assim em pezinho. Então, cabe numa boa. Já nessa parte aqui tem outra gaveta e aqui eu mandei fazer as divisórias. Ele tava me explicando que eles fizeram um sistema que eu posso dividir como eu quero. Então achei super legal, porque daí conforme a minha necessidade eu vou fazer os quadradinhos, as divisórias. Esse lado eu fiz de vidro porque eu queria ver as minhas maquiagens e na verdade eu queria essa penteadeira toda de vidro. Só que depois que eu vi um vídeo da Raca Minelli falando que se ela pudesse voltar atrás, ela não faria o tampo de vidro porque ficava muito poluído, a impressão que dava que tinha mais bagunça. Por isso que eu resolvi fazer só um pedacinho. Valeu a dica, Raca! Beijo! E desse lado aqui tem outra gaveta bem grande, só que nessa gaveta aqui eu não mandei fazer as divisórias porque... Por gaveta, essas divisórias ficam perto de 100 euros e eu achei meio caro, então eu resolvi não fazer divisória. Talvez um dia eu ainda faça, mas por enquanto fica assim. Desse lado aqui não tem nada, mas o marceneiro pediu para que isso ficasse aqui por mais ou menos uma hora e pouco. Acho que é pra... Porque ele teve em alguns lugares que ele colou alguma coisa e aí tem que ficar assim. E aqui eu pedi essa prateleirinha pra poder
sei lá, colocar de repente um enfeite, ainda não sei bem o que, que eu vou colocar. Assim que eu puder, eu vou mandar fazer um espelho aqui e vou colocar luzes também. Mas aí logo eu mostro pra vocês. É que hoje eu estava muito ansiosa pra fazer esse vídeo, pra terminar esse vídeo, porque eu já comecei desde a colocação do papel de parede. Gente, eu já fiz o tour por esse quarto vazio. É, vou linkar o vídeo aqui pra quem quiser ver esse quarto como que é. E eu queria mostrar também pra vocês a bagunça que tá aqui desse lado, que estava esperando a minha penteadeira. Então agora eu vou poder arrumar. E eu tô pensando em fazer um vídeo mostrando a arrumação. O que, que vocês acham? Então, se você quiser, escreve, deixa aqui nos comentários. Dá um joinha pra eu saber que vocês querem esse tipo de vídeo, tá? Bom, eu virei a câmera do outro lado, que tá... é a parede contrária da minha penteadeira. E o meu quarto se encontra assim. Todas as maquiagens ali no móvel, esmalte no chão, peças de decoração... Enfim, todas as minhas maquiagens estão ali, então eu preciso arrumar urgente. Bom, gente, é essa bagunça que eu preciso arrumar agora. E se você quiser um vídeo de eu arrumando toda essa zona, pede aqui nos comentários que daí eu gravo pra vocês, tá bom? Não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar um joinha, de me visitar lá no Insta, no Face, vou deixar os links aqui embaixo. Ah, eu tenho o Snapchat agora, tá bom? Um super beijo pra todo mundo e até o próximo. Tchau!